Olá! Hoje eu vou te ensinar a fazer um fantoche de papel. Você vai precisar de uma folha A4, cola, tesoura. E para fazer os detalhes do seu fantoche, você pode desenhar com canetinha, lápis de cor ou, se preferir, pode usar papéis coloridos. Vamos começar posicionando o papel na horizontal e dobrar a borda inferior até em cima, deixando apenas a largura de 2 dedos, mais ou menos uns 4 centímetros. Vamos dobrar também esse pedacinho da borda superior para baixo e passar cola em todo o seu comprimento. O papel deve ficar como um retângulo, longo e estreito. Gire o retângulo para que fique na vertical. Depois, vire a folha ao contrário, de modo que a parte emendada fique para baixo. Dobre o retângulo ao meio, juntando as duas pontas. E depois, vinque o papel na dobra para ficar bem definido. Agora, pegue as pontas e dobre novamente ao meio, só que para baixo. Faça de um lado, vire o papel e faça a mesma coisa do outro lado. Irá formar a letra M. Para manusear o fantoche, encaixe os dedos na parte superior e o polegar na parte inferior. Agora, escolha o seu animalzinho preferido e vamos decorar. Você pode usar lápis, canetinha, folhas coloridas, enfim, você pode usar a sua criatividade e arrasar com o seu animalzinho. Vamos fazer juntos um coelhinho?
Se você gostou deste vídeo, compartilhe, curta, inscreva-se no canal para não perder os próximos vídeos.